Tô olhando a besta do Mr. Bean ali. Olha a cara do Mr. Bean. Vai aparecer no YouTube, hein? Mr. Bean no YouTube, mano. É bom que nem vê. Silva Bessa, é, dá pra ver porra mesmo. Thank you.
Nossa, eu filmei, mano. É, mano, Fabiano, tá piada. Olha a piada do meu careca, Fabiano. Não, esse não é o cara do meu careca. Só pra quem pode. Meu careca é foda. Vai, caralho. Conta aí, meu careca. Conta. Você trouxe o meu careca? Ele tá fumando, gente. Vamos ter ali.